Uma operação conjunta realizada nesta terça-feira em Governador Valadares apreendeu várias munições e uma pistola semiautomática. Algumas pessoas foram presas por furtos qualificados, receptação e posse ilegal de arma de fogo. A reportagem está aqui no telão. A movimentação policial foi no início da tarde desta terça-feira nos bairros Vila Rica e Santa Rita. A ação foi coordenada pela Polícia Federal. É realizada pela FICO, Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, em conjunto com as polícias civil, militar e penal. Integrantes da Delegacia de Furtos e Roubos da Polícia Civil de Governador Valadares também participaram da operação. A operação também contou com o apoio do rádio patrulhamento aéreo de Governador Valadares. Na ação, foram apreendidas várias munições e uma pistola semiautomática 9mm. De acordo com a nota enviada pela Polícia Federal, algumas pessoas foram presas e vão responder pelos crimes de furto qualificado, receptação e posse ilegal de arma de fogo. Os envolvidos foram levados para a Delegacia de Polícia Federal de Governador Valadares.